está vermelho aí, agora vês? Vai-se só marcar aí depois. É, baixo já está marcado. A de cima está marcado. Eu sou João Cardoso e sou mestre do navio Scorp. Trabalho de pescador é assim. É só dormir e comer, há que trabalhar. Trabalho no mar há 30 anos, comecei com 18, tenho 48. O problema do pescador é assim um bocado meio complicado. O gajo, às vezes há um dia que vende carapau a 60 cêntimos, há outro dia que se vende carapau a 20 cêntimos e a 10, olha. Vai de uns dias para os outros. Quem ganha com isto é o comprador. Compra a 10 cêntimos e vai vender a 3 euros. Dias é dia sim, dia não, vem-se a terra. Quando é o fim de semana, faz 3 dias. Mas pronto, às vezes não se apanha peixe, tem que se fazer 2 dias seguidos. E quando se apanha peixe, vem-se vender à luta todos os dias. Manda outro, larga isso para mim. Agora vais para a frente. Vai para a frente. Tira o pé do castanho. Já não vem mais ninguém? Não. Gosto mais de apanhar peixe, que é sinal que corre sempre bem. Não havendo maus tempos, o gajo trabalha mais. E não há mais. E ganha-se mais, se apanhar mais peixe, ganha-se mais. Um dia bom é fazer sempre 3.500 euros e que ninguém se aleje a bordo. Um dia mau é partir tudo e não apanhar peixe. Vai tudo! Então,
É assim, a vida do pescador.